Começar aqui. Aqui dando água. Não deu tempo de jogar. Thank you.
essas mensagens. Dez vezes. Ih, tá correndo. Tá correndo meu colete, mas o meu capacete. Correu todo o meu capacete, mas o meu colete. Explodiu bem em mim. Quando a escola acabou.
Mas como não faz isso? Bom, gente, o vídeo é só isso. Tchau. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like e ativar o sininho, ó.